Certas pessoas que têm certas dificuldades, elas estão em dificuldades porque não compreenderam que tem que se entregar. A dificuldade vem da falta de entrega. Todas as dificuldades vêm da falta de entrega. Então, tem pessoas que estão em muitas dificuldades porque elas não se entregaram, porque elas não se entregam. Elas fingem que estão se entregando, mas não estão, porque elas se entregam, mas continuam sendo elas. Então, não está entregue. Não está entregue. E muitas dificuldades, até muitas enfermidades, acontecem por falta de entrega, falta de um certo grau de entrega. Muitas situações de aborrecimento, muitas situações de, de tensão, de desencanto, de falta de interesse pela vida. Isto vem por falta de entrega. Porque se o ser não se entrega, não há uma certa. Renovação da energia. As forças, a energia, se habituam com certo ritmo. As nossas forças se habituam também com o ritmo da nossa vida. E se a gente não entrega a vida, aquela força não se renova. Aquela força continua e vai cansando, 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 e chega o fim da vida. Quer dizer, não há uma, não há uma renovação, não há um renascimento por falta de entrega. A grande maioria dos problemas são falta de entrega. Porque se você tivesse entregue, não estaria nessas condições. Porque certas energias só podem intervir quando nós damos o consentimento. Nós temos o livre arbítrio e se nós não damos o consentimento, certas forças superiores não podem intervir numa situação. Nós temos que dar o consentimento e o consentimento é a nossa entrega. Agora, se você finge que entrega, você entrega uma coisa, mas não entrega a outra. Então você não está entregue. Você está treinando, você está experimentando, você está treinando não é? para um dia realmente se entregar e aí para poder acontecer alguma coisa nova em você.